está aqui. Veio lá da África, trazida pelo povo iorubano.
Não, essa lei é pedra de verdade. Mas
teve um espertinho que conseguiu tirar muita coisa dela, inclusive fazer uma sopa. Não acredito. Ah, sim, uma sopa de pedra. A mãe e a filha. Viviam
bateu a porta e levou a mamãe. Mas também de uma vizinha, uma viúva, tinha quatro filhas. Três? Ai, eu achei que era quatro também. Mãe, vem de olho.
E seu excelente ajudante, seu trabalhador. Thank you.
Maravilhoso para sua mãe, para minha filha, hein? Avó, mas tem outra coisa que eu queria te contar.
A escola também deu uma chatice. Oh, mas você sempre foi tão boa aluna. Gostava de estudar, de ir pra escola. O que aconteceu? Eu não sou um dos estudos, ó. É uma menina tão insuportável aqui na minha sala. Nem minhas melhores amigas querem estar comigo, só com ela. Ah, eu amo. Um prazer. A Eva que dá coxinha pra trocar? Não, vou lhe dar um livro. Qual? Aquele livro. Aquele livro. Terezinha e Gabriela? Sim. Vamos ler juntas? Deixa eu começar. Gabriela, menina. Gabriela, levada. Ô, oh, menina, encapetada. Mas Gabriela já estava impressionada de tanto que falava de Terezinha. Ela se olhou no espelho e achou seu cabelo tão sem graça. Então Gabriela começou a se modificar. Na escola, no recreio, Gabriela não pulava corda, não brincava de esconde-esconde e ficava sentadinha, quietinha, fazendo tricô. À tarde não ia brincar na rua para não sujar o vestido. E à noite, em segredo, enchia a cabeça de papelotes para enrolar o cabelo. Terezinha, só ouvia falar da Gabriela. Oi, Terezinha.
criança saiu, Terezinha teve a mãe calças compridas e no fundo do quintal treinava o plano borda e amarelinha para ir brincar na rua do ponto com o Gabriel. E na primeira vez que eles se encontraram, o que vai acontecer? Thank you.
todo dia. A Graça de Helena. Ah, mas o tubarão disse que quando a Helena precisasse dele, era só falar. Tubarão, vem cá. Helena, tumba, ai, Helena foi levar a roupa lavadinha. Ah, mas a madrasta, de novo, deu uma nova trouxa de roupa para lavar. Helena,
vem aqui comigo na água que a gente vai se casar. Na realidade, o peixe estava... Era um príncipe que estava com o peixe. Ah, e acabou finalmente casando com Helena. Ai, viveram num lindo castelo por muito, muito tempo. Tumbador, tumbador, vem cá. Tumbador.